sou Renata Levi, das páginas Dona Fada. Hoje nós vamos fazer esse modelo. Este é o molde Daniela. Daniela é um dos moldes da coleção Criança Feliz, que é composta por 4 moldes de costura simples. Daniela é o primeiro deles. E é o molde que nós vamos fazer hoje. Do arquivo do molde Daniela, conforme vocês verão na descrição do vídeo, consta o molde de macacão, de um vestido, da bata e como brinde de um shortinho bermuda. É um molde de costura simples, muito prático, roupa larguinha, gancho baixo, como deve ser para as crianças. Uma roupa confortável que não incomode, não prenda os movimentos. No decorrer do vídeo vocês verão mais detalhes do modelo. Vamos começar então? Vamos começar vendo o que nós vamos cortar para o macacão. Importante aqui frisar o seguinte, o molde é fornecido separadamente, macacão, vestido e bermuda, e num outro arquivo as tiras do viés e as mangas e o bolsinho, tá bom? Eu achei que isso facilitaria para quem precisar imprimir só uma coisa ou outra. Mas a manga, viés e bolsinho é a mesma tanto para o macacão quanto para o vestido. Nós vamos cortar a manguinha 2 vezes, ela não é forrada. Vamos cortar a parte da frente do macacão também 2 vezes, ele é costurado na frente, então não é na dobra do tecido. Parte das costas também 2 vezes, ele é aberto atrás. Depois, na hora que a gente for fazer, eu dou umas explicações a respeito das marcações que terá no macacão, no molde de vocês. O meu é molde de teste. Bolsinho. O bolsinho nós vamos fazer como sempre fazemos. Tecido principal e forro. Você, no forro, vai riscar o bolsinho. Risca 1, dá uma distânciazinha, risca o segundo bolsinho, vai colocar direito do tecido principal, direito do forro onde está riscado o bolsinho e vai costurar os dois juntos, acompanhando o risco. Você vai costurar em cima do risco. Deixar um trecho aberto aqui em cima para poder virar os dois para o lado direito. E o viés. Aqui é importante dizer para vocês o seguinte, normalmente eu passaria só a medida do viés. Eu estou dando o molde do viés porque esse macacão, tanto o macacão quanto o vestido, eles não têm elástico em cima. Você vai franzir o decote e colocar o viés. Por essa razão, eu fiz o molde do viés nos tamanhos determinados, tá bom? A seta indicativa do fio do tecido. Vocês vão alinhar essa seta ao fio do tecido, como em qualquer outra parte do molde. Então, por aqui, olha. Esse daqui é o fio do tecido. Você deverá alinhar essa seta ao fio do tecido. Seria alinhado dessa maneira. Então você alinhou ao fio do tecido e corta. Tanto faz alinhar o fio do urdume ou ao fio da trama, tá bom? Tanto faz. Ele só precisa ficar nessa posição. E fiz também o viés das cavas. O viés das cavas, como eu já estava fazendo do decote, eu aproveitei e fiz o da cava. Mas o da cava é um tamanho só e ele nem necessitaria fazer. É só para vocês manterem o tamanho. Então, nós alinharemos dessa maneira, paralelo ao fio do tecido, a seta indicativa do fio, e cortaremos o viés 1 vez. Como eu disse, manga e viés, vocês vão cortar o mesmo para o vestidinho ou bata. Com detalhe, no vestido existe uma marcação no molde de vocês para bolso, como existe no macacão.
Já na medida da bata, não tem bolso, tá bom? Ela é mais curtinha. O que nós vamos fazer aqui é a bata. Batinha e short. Já cortei o viés do decote, já cortei o viés das manguinhas. Frente do short, duas vezes eu cortei aqui em piquê. Pequenininho assim, porque é para 6 meses esse. E as costas do short, duas vezes também. Manguinha do vestido, tá aqui cortada duas vezes. Frente, duas vezes. Costas, duas vezes. A costa do vestidinho é toda aberta atrás. Então, ela tem a mesma largura de abotoamento, mas não tem aquele detalhe que tem no macacão. A parte inicial da costura é a mesma para o vestido e para o macacão. Então, eu vou mostrar aqui no vestidinho, porque é menor, dará para vocês verem mais perfeitamente. Estamos aqui com as duas partes das costas, estamos aqui com a parte da frente. A primeira coisa que nós vamos fazer é fazer a barrinha na manga. Neste caso, eu passei overlock, depois, pelo lado direito, eu coloquei a cianinha costurando pela onda de baixo. Feito isso, você vai virar e passar uma costurinha bem rente à cianinha. Vai ter um passo a passo em fotos na descrição do vídeo. Esta é uma maneira de você fazer a barrinha. Neste daqui, eu passei o overlock, virei e costurei. E aqui é importante explicar para vocês o seguinte, para fazer isso, não foi virado e virado, ou seja, o overlock está aqui, visível, você precisa colocar na máquina só linha, não pode colocar fio. Você até pode colocar fio, só que o fio solta com mais facilidade no decorrer do tempo, a linha não vai soltar. Se você usa só linha, você pode fazer até o acabamento só com overlock, que ela vai demorar tanto para soltar quanto demoraria para soltar uma costura normal com linha. Estamos aqui com as duas barrinhas. Se você não tem overlock, você vai passar um zigue-zague, virar uma vez e virar mais uma vez. Feita a barrinha nas duas mangas, nós vamos colocar essas mangas. Vocês vão observar que a manguinha é mais estreita de um lado, mais larga do outro. Esta parte mais larga é a parte de trás, a parte mais estreita é a parte da frente. A posição, vocês estão vendo do lado direito, seria essa. Então, você vai virar a manguinha direito sobre direito, aqui na parte da frente. Uma, e vai costurar. Depois que você costurou essas duas da frente, você abre a manguinha. A posição dela na parte das costas é essa, você vira direito sobre direito e faz a mesma coisa na parte das costas. Você vai costurar de um lado e do outro. Usando o centímetro de margem de costura. Costurado, nós estaremos com ela dessa maneira. Nesse trecho onde foi costurada a manga na palhinha, você vai passar um overlock ou zigue-zague. Só no trecho, na cava não precisa, porque nós vamos colocar viés. Uma vez feito isso, você vai virar, vai alinhar as laterais da frente com as laterais das costas, e vai costurar dos dois lados. Costurada a manguinha, fechadas as laterais, nós estaremos com ela dessa maneira.
O macacãozinho é feito exatamente dessa maneira até aqui, tá bom? A única diferença é que como a frente tem uma costura, você vai fechar a frente primeiro e depois unir frente e costas, deixando as costas abertas, como está aqui. E agora, com as manguinhas costuradas, nós vamos colocar o viés para fazer o acabamento aqui na cava. Para fazer isso, vocês vão unir o final da manguinha aqui, a borda da manguinha, a barrinha, e encontrar o centro. O centro não é a costura, por isso vocês precisam fazer isso. Faz um pique no centro. No viés que nós cortamos para fazer o acabamento, você faz a mesma coisa. Une e faz um pique no centro. Agora, pelo lado direito, que é este lado aqui, está aqui, olha, este é o lado direito. Você vai pegar o centro do seu viés e alinhar direito com direito, na marquinha que você fez sendo o centro da cava. Alfineta. Vai trazendo esse viés até ultrapassar aqui a manguinha. Aí você faz uma dobrinha, alfineta, do outro lado a mesma coisa, você vem trazendo o viés, ultrapassou a manguinha, você faz uma dobra e alfineta. E agora você vai costurar de um lado ao outro. Uma vez costurado, ele estará dessa maneira. Nós costuramos aqui pelo lado direito e vamos virar agora para o lado avesso. Então, você vai fazer uma volta e fazer a outra volta na costura. Esse viés vai ficar para dentro, ele não vai ficar aparecendo do lado direito. Aí você vem fazendo a mesma coisa até o final. E vai costurar. Na hora de costurar, esse trecho de costura solta aqui da manga, você vai virar, vai costurar e continuar costurando, acompanhando o viés. Chegou do lado daqui, o lado oposto, a mesma coisa. Você vai virar. Essa é a maneira como ele ficaria. Você vai virar aqui e costurar prendendo essa costura também. Faremos isso dos dois lados. Depois de costurado, ele estará assim. A costura veio daqui, segurou o viés, continuou pelo outro lado, segurando este trecho solto da manguinha. Nosso segundo passo. Vocês vão encontrar no molde uma primeira linha e uma segunda linha. Essa segunda linha aqui representa o centro das costas. E tem algumas marquinhas de abotoamento, que é só para determinar que é o abotoamento. Vocês não precisam seguir as marcas de abotoamento. É só para que vocês vejam que as casas serão feitas no meio dessa segunda linha. Esta primeira linha vai ser dobrada, que vai ser a vira do abotoamento. Então, no tecido, você vai marcar essa vira, você faz uma marquinha aqui, a linha na borda, faça um acabamento antes na borda, com overlock ou zigue-zague, a linha, faz a marcação de um lado, a marcação do outro, e passa uma linha reta, demarcando o que será essa dobra. Da linha que você marcou para dentro, você vai colar uma tira da intertela, intertela colante própria para abotoamento. Essa tem 3 centímetros. Isso é opcional, tá bom? Não é obrigatório. Se você optar por colar, você vai colar da linha para lá dos dois lados. Aqui está colado também.
Depois de colado, você vai virar para dentro. A dobra vai ficar fácil porque já está marcado aqui. Você vira e vai passar uma costura de cima a baixo, de um lado e do outro. Vai passar a costura segurando essa dobra aqui de cima a baixo. Este é o sistema para a batinha e o vestidinho, porque ambos são abertos até embaixo. O sistema de fechamento para o macacão, neste ponto já é diferente. Então eu vou mostrar para vocês daqui a pouco como é que a gente faz esse fechamento no macacão. O resto é tudo igual a batinha, tá bom? Uma observação. Antes de nós costurarmos ela virada para cá, a vira do abotoamento, você vai virar para o lado direito, acompanhando a linha, e vai costurar 2 centímetros a 2,5 centímetros aqui na barra, desta forma. Depois nós vamos virar isso para o lado avesso novamente, e já estaremos com a nossa barra demarcada. Vamos fazer isso dos dois lados. Depois de feito isso, é que nós vamos passar a costura segurando a vira. Costuramos o abotoamento, aproveitamos, já fizemos a barra, costuramos o abotoamento do outro lado. Aqui no decote, a partir da dobra, do final da dobra até o começo da outra dobra, nós vamos passar o fio de franzir. Se você não tem prática, passe dois. Eu passei um só porque o franzido aqui é uma extensão curta, então não há muita dificuldade em franzir com um só. Mas se você não tem prática ou tem dificuldade com o franzido, passe dois fios. Nós marcamos o centro da frente. No macacão, o centro da frente será a costura. Aqui nós não temos costura, então você vai alinhar as duas costuras da cava da frente e marcar o centro. No viés, você vai marcar o centro também dos dois lados, de um lado e do outro. Este viés determina o tamanho do nosso decote. Então, você vai, a partir do centro, viés, lado direito do viés, voltado para o lado avesso da bata, você vai alinhar a marcação do centro que você fez. A alfineta. Alfinetado ao centro, você vai começar a puxar o fio de franzir. E verificar o tamanho. Nós temos que franzir isso deixando um trecho do viés para fora. Neste trecho aqui, nós vamos virar o viés dessa maneira como vocês estão vendo. E alfinetar. Então, nós temos que franzir este trecho aqui. Até o centro onde nós colocamos o alfinete. Verificou, está do mesmo tamanho? Você vai prender a linha de franzir no alfinete e vai distribuir esse franzido uniformemente até o alfinete ali do centro. Distribuiu. Você vai alfinetar e fazer a mesma coisa deste outro lado. Depois de feito o franzido dos dois lados, pelo lado do franzido, você vai costurar usando 1 centímetro de margem de costura de um lado ao outro. Uma vez costurado o viés, você vai tirar o excesso do tecido aqui, mas não muito, tá? E fazer os piques. Independente de ser viés, é costura curva, a gente faz pique. Vira para o lado direito, centro e centro, dobra uma vez e dobra mais uma vez.
Esta é a linha do franzido. Nós vamos cobrir a linha da costura. E agora você vai vir dobrando. E alfinetando. Isso deverá ser feito de forma que o viés fique aparente, ele fique para cima e cubra a costura que o pregou. Vamos então fazer isso. Depois que você alfinetar, se tiver dificuldade, você pode alinhavar e costurar a máquina bem rente à borda. E uma vez costurado, ele estará dessa maneira. Decote pronto, bonitinho. Bom, nós vamos ver agora o fechamento do macacão, porque até aqui foi feito da mesma maneira como foi feito a batina. Nós vamos fazer no macacão a mesma coisa que nós fizemos na batinha em relação à colocação da intertela. Ou seja, nós vamos colocar aquela intertela desta linha para dentro. Repetindo. Não é obrigatório colocar essa intertela. Se você não quiser colocar, é só virar sem a intertela mesmo, tá bom? Uma vez colocada a intertela, está aqui, olha, acabamento feito, a intertela colocada, e nós viramos da mesma maneira como nós viramos na bata. E vamos virar só esse lado esquerdo, virar e costurar. Esse lado você já pode virar e deixar costurado. Deste outro lado, você vai virar a vira do abotoamento para o lado direito, na medida que nós riscamos, daqui para lá está a intertela. E vai costurar neste trecho. Deixa eu mostrar aqui para vocês que é mais fácil visualizar. Virou para o lado direito, você vai costurar esse trecho aqui só, tá bom? Para o lado direito. Uma vez costurado, nós vamos determinar a nossa margem de costura, que aqui é de 1 centímetro, certo? Então, nós vamos usar isso daqui de margem de costura. Neste trecho, nós vamos abrir até onde foi a margem de costura. Aqui, olha, só esse trecho. Feito essa abertura para o lado da costura, nós cortamos ela paralela à barra. No mesmo local, você vai fazer para cima até a costura. Até onde nós costuramos, você faz outro pique. E aí, você vai virar isso para o lado direito. Feito esses dois piques, você vai alinhar agora aqui pelo decote, fazer o alinhamento total, gancho e o abotoamento, alinhando pelo decote. Não é para dar diferença aqui, mas de qualquer forma vocês alinhem pelo decote. E vai fazer uma costura agora deste ponto aqui, um pontinho para cima dessa vira, mas é assim, coisa mínima, 1 milímetro. Você vai vir costurando até embaixo. Eu vou costurar com linha escura para vocês verem melhor. O ponto vem um pontinho para cima do final da nossa costura aqui. A parte que vai ser abotoada vem aqui para fora e a outra vai ficar para dentro. Neste ponto aqui, nós vamos passar uma costura e depois de ter feito o acabamento com overlock ou zigue-zague e dado os piques, nós vamos passar uma costura aqui e acompanhar essa costura até o final do gancho, segurando para um dos lados a costura interna.
E essa é a única diferença em relação ao que nós já vimos da batinha. Costurado o gancho, nós estamos com o gancho da frente já costurado, nós vamos virar para o direito, fechar o entrepernas e fazer a barrinha. Para fazer o bolsinho, então, nós vamos riscar, como indicado, e costurar por sobre a linha. Aqui na parte de cima, deixaremos um trecho aberto para poder virar para o lado direito. Vamos recortar bem rente a linha e no trecho que nós deixamos aberto, nós vamos deixar um trecho maior de tecido. Desta forma. Isso daqui facilitará o acabamento na hora que a gente for virar para o lado direito. Então, feito isso, pelo trecho aberto, é só virar o bolsinho. Virado, como nós temos um trecho de tecido maior aqui, fica fácil você colocar isso para dentro e fazer o acabamento perfeitinho. Feito isso, nós vamos passar a ferro para colocar no macacão. Depois que você virou e passou a ferro, você vai passar uma costurinha só aqui na parte de cima. E essa costura já vai fechar a abertura que nós deixamos para virar. Para a colocação do bolso, vocês encontrarão no molde a marcação de onde ele deve ficar. Tem no molde do macacão e tem no molde do vestido. Como a batinha é mais curta, não caberia o bolso nela, mas no vestido e no macacão tem. Então, vocês vão lá no molde, façam a marcação do bolso na peça que vocês estiverem fazendo. E depois é só costurar o bolsinho aqui ao redor. Você pode também fazer um detalhezinho no bolso diferente, costurar dessa maneira, que fica bonitinho também. Pode virar um trechinho aqui, costurar dessa maneira. Enfim, tem várias opções de você costurar o bolsinho, dando uma enfeitadinha a mais. Então, nós temos aqui o nosso macacão. Temos aqui a nossa batinha e eu fiz o shortinho que é brinde do molde para podermos fotografar. A costura do shortinho é uma costura simplíssima, nós já temos em vários outros vídeos que estarão na descrição desse vídeo. É um short que não tem bolso, não tem nada, elástico em cima. O detalhe aqui é que o short está feito em piquê, mas eu fiz o cós em tricoline, porque o piquê é um pouco grosso e para uma criança pequenininha pode ser incômodo. Então, como vocês veem, é um short bem simples. Costura os ganchos, costura as laterais, costura o entrepernas, coloca o cós e coloca o elástico. As medidas estão todas no molde. E aqui nós temos então o macacãozinho já pronto. Bolsinhos estão colocados. Abotoamento já está feito, casinhas e botões. Vocês procurem colocar botões finos, não daqueles redondinhos, porque principalmente nos tamanhos pequenos, porque uma criança pequena ela fica encostada normalmente. O botão pode incomodar. Quem quiser cinturar, é só fazer uma faixinha para cinturar. Eu particularmente gosto de criança com roupas não acinturada, mas isso é uma opção, claro, de quem for vestir o próprio filho. Para maior conforto da criança, o macacão tem um gancho baixo e é bem larguinho. A batinha também já está pronta. Abotoamento dela é feito até embaixo. E o shortinho de brinde também já está pronto. Esse shortinho, na verdade, nos tamanhos maiores, ele é mais bermuda do que shortinho, tá bom? É opção também para quem quiser, em especial nos tamanhos pequenos, na barrinha colocar um elástico para fechar a perninha do short. Ela é bem larguinha também, bem cômoda. Bom, terminamos então nossa costura de hoje. Agradeço a todos o apoio e até o nosso próximo vídeo.